Yeah, doubted down myself. And I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the high. Don't wanna know that I'm not right. I never have been lately, lately. Yeah, sometimes I need some. Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimo Tiago, caríssima Catiúce, hoje nos alegramos pelo vosso sim. Hoje nos alegramos pelo vosso amor. Hoje nos alegramos pela vossa entrega verdadeira e eterna de um para o outro. E é por isso, nesta alegria, nesta festividade do vosso amor, que quero hoje acolher os seus pais, quero acolher os teus testemunhas, padrinhos e madrinhas,
os seus familiares e amigos aqui presentes, que hoje estão aqui para dizer para vocês que apoiam e que estão no vosso lado, na vossa vida conjugal, na vossa vida de um para o outro. E agora vamos celebrar este matrimônio, do qual, diante do altar do Senhor, vocês irão selar definitivamente o vosso sim um ao outro. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Tiago e Catiúce, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Tiago e Catiúce, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. E neste momento vamos ouvir a primeira leitura. Aqueles que porventura quiserem sentar-se, sintam-se à vontade. Paciência é benigna, não é invejosa, não é vaidosa e não se soberbece, não se faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se ecoliza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. As profecias desaparecerão, as línguas cessarão, a ciência desaparecerá. Com efeito, o nosso conhecimento é limitado e a nossa profecia é imperfeita. Mas quando vier o que é perfeito, desaparecerá o que é imperfeito. Quando eu era criança, falava como criança e pensava como criança, raciocinava como criança. E quando me tornei adulto, rejeitei o que era próprio de criança. Agora nós vemos no espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Agora conheço apenas de modo imperfeito, mas então conhecerei como sou conhecido. Atualmente permanece essas três coisas: fé, esperança, caridade, mas a maior dela é a caridade. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar:
É permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: Nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: Por isso o homem deixará pai e mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar-se. Pois bem, caríssimo Tiago e caríssima Catiúce, conhecida pelos amigos por Cati, carinhosamente, né? Chamada pelos amigos assim. A leitura de hoje, ela nos mostra que o matrimônio, ele é querido por Deus, é um projeto de Deus. Então, antes, Tiago, de você pensar que foi você que conheceu a Catiúce pensar que ela que foi e o conheceu primeiramente, foi Deus que escolheu a Catiúce para você, Tiago, foi Deus que escolheu Tiago, a Catiúce para você. É algo querido por Deus. É algo que Deus desejou. E vocês hoje, de mãos dadas, dizem sim. É um projeto de Deus para a vossa salvação. E se é salvação, é alegria. É porque Deus nos quer alegres, que Ele tem projetos para nós, para cada um de nós aqui. E Deus escolheu esse projeto bonito, que é o amor de vocês dois. É nele que vocês vão encontrar grande alegria. Estas mãos que aqui e agora estão juntas, elas devem permanecer sempre. Haverão ventos contrários que tentarão separá-las. Mas no amor, no respeito, na prática da justiça, na caridade, no entregar-se um ao outro verdadeiramente, as vossas mãos continuarão unidas. Para aqueles que não acreditam, pode parecer uma utopia, um conto de fadas. Para aquele que verdadeiramente ama e crê, sabe que é verdadeiro. Sabe que o amor fala mais forte. Agora, um amor forte é o amor alicerçado com as bênçãos de Deus. Que bom que vocês hoje vêm pedir a bênção do Senhor sobre a vossa vida matrimonial. É na oração, é no perdão de cada dia que vocês vão viver mais e mais felizes, que vocês vão se amar cada vez mais. Se Deus quiser, virão os filhos, fruto do vosso amor. Os eduquem na fé, vocês vão prometer aqui hoje. Não diante do padre ou da comunidade aqui presente, mas diante do próprio Deus de amor. Os eduquem na fé, que sejam bons cristãos, que sejam bons cidadãos, pelo vosso testemunho de vida. Que no vosso amor, os vossos filhos encontrem também o amor. Que no vosso testemunho matrimonial, vários casais que aqui estão presentes também possam cada vez mais tornarem-se firmes no seu amor, pelo vosso testemunho. Construam a vossa vida matrimonial sobre a rocha firme que é o Senhor. Não durmam, repito, não durmam. Não levantem sem dar um beijo, um abraço, por mais correria que estiverem, independente do tamanho das atividades, da rotina do dia a dia, não deixem de se abraçar ao levantar-se. Não durmam sem dar o abraço do perdão ao final do dia. E o vosso amor
só crescerá mais ainda, porque é querido, porque é abençoado por Deus. Que Deus abençoe este bom propósito de vocês e vocês possam ter uma vida frutífera e feliz. Já não é agora mais só o Tiago, já não é mais só a Catiúce. É o Tiago da Catiúce. A Catiúce do Tiago. Já não é mais um só projeto, mas um projeto a dois. Quando a leitura dizia para que se unam numa só carne, este unir-se numa só carne transcende. Não é só num ato sexual, pelo contrário, é realmente numa vida, união, numa união espiritual, que transcende muito mais do que isso. É realmente saber dialogar. Olha, a falta de diálogo tem tudo para destruir. A grosseria tem tudo para destruir. Mas a docilidade e o diálogo verdadeiro, quando existe ele, tem tudo para unir mais ainda numa só carne, num só espírito. Que Deus os abençoe e o vosso amor seja cada vez mais forte em Deus, num ao outro. Que a bem-aventurada Virgem Maria, do qual vocês fizeram questão, que juntamente com a palavra de Deus aqui entrasse, que, alicerçados pela palavra de Deus, cobertos pelo manto de Nossa Senhora, vocês vivam o vosso matrimônio num verdadeiro amor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Caros noivos, Tiago e Catiúce, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Tiago e Catiúce, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Estar dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dei um ao outro as duas mãos. Podem ficar de frente. Eu, Tiago, te recebo, Catiúce, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e te respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da nossa vida. Eu, Catiúce, te recebo, Tiago, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias das nossas vidas. Deus, confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus.
E neste momento vamos acolher as alianças. Deus abençoe estas alianças que lhes entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Catiúce, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Tiago, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Podem se beijar. Irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor destes nossos irmãos, Tiago e Catiúce, vamos confiá-los ao Senhor. E a nossa resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos, Tiago e Catiúce, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhe dê o amor e a paz, e assim testemunhem o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todo o povo cristão, para que cresça sempre mais na santidade de vida, e por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Infundi, Senhor, nos corações destes esposos o Espírito do vosso amor, para que seja um só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Amém. E neste momento, rezemos juntos a oração que o próprio Senhor nos ensinou. Pai nosso, felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, ir ao teu encontro.
Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Tiago e Catiúcio, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora eu convido os nossos queridos noivos a se ajoelharem e convido os vossos pais para que possam vir aqui à frente. Então, convido vocês, os senhores, a estenderem a vossa mão direita, juntamente com seus padrinhos, testemunhos, toda a comunidade aqui reunida, e vamos, então, dar a bênção nupcial. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Tiago e Catiúcio, que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Catiúcio, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e coerdeira da vida divina e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora eu quero que os vossos pais os acolham agora como marido e mulher. Podem dar um abraço e acolher os dois. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Por intercessão da Sagrada Família de Nazaré, Jesus, Maria e José, abençoe-vos o Deus rico em amor e misericórdia, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora convido os nossos noivos
para assinarem, né, a ata matrimonial. Pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem e nos leve nesse temporal. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando orar é natural. Sonhei que as pessoas eram todas em um mundo de amor. Acordei nesse mundo marginal. Mas te deixo em cima o brilho desse olhar, que me acalma e me traz força pra encarar tudo. Mas te deixo em cima o brilho desse olhar, nossas brincadeiras ao entardecer.
puxa o pau, negão. Buenas noches.
Qué compromiso grande estar en este lugar maravilloso desde Argentina. Quiero agradecer muchísimo en primer lugar a Dios por estar acá. Compartir con mis primos, Tiago, Cachucci y toda la familia. Desde Posadas, muy cerquita, 200 kilómetros, se encuentra 2 de Mayo. Una localidad romántica, el mundo de los boleros, de la música romántica. Yo quiero verlos bailar a ustedes y agradecer a este grupo maravilloso de muchachos, de colegas, que vamos a tratar de improvisar algo para todos aquellos que estén enamorados y principalmente para Tiago y para José también. Agradezco a Clefton, familia, a todos, Pablo, familia, por esta oportunidad de poder compartir con ustedes este pedacito romántico de la música de nuestra Argentina. Tal vez los quiero ver bailar a todos y que quede el recuerdo para ustedes. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte otra vez. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, ay, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte otra vez. Quiero que sea esta noche la noche más linda, estar junto a ti, porque tal vez yo mañana me vaya muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Perderte otra vez. Uy. If I'm my love, está loca, complicado como tú. Dum, dum, dum. If I'm my love, está loca, complicado como tú. Dum, dum, dum. We're not pitching.
e vai.